eu acho que nós rasgamos a Constituição. A reação das cordas está nesse ponto. Nós estamos disputando o poder da sociedade. O poder que sempre foi desigual. Os estragos já começaram. A questão é saber, nós vamos tolerar até quando? Eu me reconheci enquanto negra e via no sistema de cotas uma luta de combate ao preconceito. O que é a cota racial na universidade? É o germe da separação. O medo do conflito é isso, é o medo da transformação. Preto e branco é cor. Só existe uma raça que é a raça humana. Eu decidi fazer uma universidade porque em um momento anterior da minha vida eu estava sem uma perspectiva assim muito profunda de um curso superior, né? Já sabia do ProUni, já sabia do FIES, mas eu não tinha uma expectativa muito grande de estudar na UNB. Claro que a gente imagina assim, nossa, seria muito legal estudar na UNB, que foi um sonho que meu pai alimentou tanto dentro dos filhos quanto dentro dele mesmo, de ter um filho na UNB. Eu fiquei sabendo das cotas pelo meu irmão, não as cotas como uma forma mais fácil de entrar. Eu concorreria com negros que estavam em igualdade de condições históricas e escolares à minha. Eu, na verdade, comecei a estudar esse tema das cotas raciais, das ações afirmativas, porque este foi o meu tema de mestrado. Eu acredito que essa opção da UNB por assumir uma universidade racializada está longe de promover a igualdade pretendida. Pelo contrário, incita a racialização na medida em que cria guetos de cidadãos brancos e de cidadãos negros. E você poderia ter outros mecanismos para poder integrar os negros que não fosse a partir de cotas raciais. Eu tenho acompanhado o debate sobre cotas raciais ativamente, tanto como lendo e colocando a minha opinião no blog que eu escrevo e que é muito lido aqui na cidade de Brasília. O vestibular mede a inteligência e a inteligência não é afetada pela quantidade de melanina, pelo formato do nariz, pelo tipo de lábio que a pessoa tem, não é afetada. Qual é um país que tem dois grupos étnicos ou raciais praticamente da mesma proporção, como 48, 46, e que um deles reduziu outros a menos de 1% no mundo acadêmico? Mostre-me qual é o país onde isso existe. Se você não tiver cota na graduação, como é que vai chegar lá em cima? Tentei cotas vestibular no terceiro ano, no meio do terceiro ano, e foi o primeiro vestibular que eu fiz e eu passei. Eu fui tentar cotas só em 2005, que foi quando eu consegui ingressar no UNB, no segundo semestre de 2005. Eu vim de uma família, meu pai é semi-analfabeto, minha mãe é analfabeta, sou bisneto de escravo, meu pai nasceu no sistema de semi-escravidão. E eu fui o primeiro da minha família a entrar na universidade, seja ela qualquer, pública ou privada. Ninguém na minha família já tinha cursado universidade pública. Aliás, ninguém na minha família que eu saiba tinha cursado universidade. O que acabou há 120 anos foi a escravidão. O racismo se fortificou há 120 anos. O debate posterior do Estado e das políticas do Estado no século XX foram políticas de ampliação do racismo no Brasil, não foram políticas de desconstituição do racismo no Brasil. Cota racial não é racismo, porque ela não faz a mesma coisa que faz o racismo, hierarquizar grupos raciais, não. Ela se propõe a igualar esses grupos raciais. Eu entrei na universidade que poucos negros entravam,
e saio de uma universidade onde muitos negros entram. Bastante perplexidade desde a primeira vez que eu ouvi falar sobre cotas. Não é? Eu penso nas pessoas no Brasil, num país democrático, como iguais. E para mim foi muito interessante verificar que estava se propondo, isso antes de serem aplicados, estava se propondo fazer diferenciação por raça, num país cuja Constituição abomina o racismo. Eu vim de uma cultura onde a excelência era valorizada, a excelência acadêmica era valorizada e que era importante você se destacar. Entrei na universidade com um pensamento um pouco nessa linha. Aí quando eu chego na universidade, eu vejo que tem na minha sala a nota de corte do sistema universal. Foi 180, mas entrou uma pessoa com 30 no vestibular. Aí eu fico pensando, pô, essa pessoa que entrou com 30, ela tirou a vaga de um garoto que tirou 175. A questão é quando você tem esse estudo, você passa, você se dedica mais e você encontra um colega seu que dividiu os mesmos professores, os mesmos círculos e tá lá e passou por cotas. Essas são pessoas assim que não tiveram nenhuma dificuldade na vida acadêmica para entrar numa universidade do que eu tive. Nós temos que garantir o acesso à universidade desde que essa pessoa tenha condição de cursar a universidade com uma qualidade boa, que possa sair no mesmo nível dos outros alunos. Essa história de que a pessoa não consegue chegar ao ensino superior, ou não consegue se formar porque é negra, porque é mestiça, parda, ou preta, ou marrom-bombó, isso é mentira. A gente está num país que está valorizando o quê? Está valorizando a mediocridade de querer colocar na universidade uma pessoa que não interessa o histórico, mas ainda não fez por merecer academicamente. Meus pais são nordestinos, do interior do Pernambuco. Eles começaram a trabalhar muito cedo, né? No corte da cana, nas fazendas produtoras, engenhos de cana-de-açúcar, no regime de semi-escravidão, em que os filhos dos negros, das famílias, não tinham direito de estudar, né? Meu pai sempre tentou correr atrás dos direitos deles. Ele aprendeu a ler, mas não desenvolveu a escrita. Então ele começou a estudar esses direitos. E como cidadão, ele sempre primou por esse direito de ter uma escola para os filhos dele estudar, uma escola de qualidade. O caso Ari, na realidade, foi um momento difícil para o Departamento de Antropologia, porque em 20 anos do Departamento de Antropologia e 20 anos de programa de doutorado em Antropologia, um aluno negro, o Ari Lima, foi o primeiro a entrar nesse programa em 20 anos. Logo no primeiro semestre, ele fez duas matérias, que ele tirou a nota máxima delas, e no princípio de agosto ele veio me dizer que tinha sido reprovado na matéria obrigatória. E nesses 20 anos, ninguém havia sido reprovado. É uma matéria obrigatória. E o professor anunciou que se ele pedisse revisão de nota, ia reprovar de novo. Esse professor não conseguiu justificar a reprovação desse aluno, né? Academicamente ele não conseguiu comprovar. Era normal a inexistência de estudantes negros. Isso era naturalizado pelas pessoas. E o debate também no interior da academia era praticamente inexistente. O simbolismo do caso Ari demonstra que a universidade, não só a UNB, mas a universidade no Brasil de uma maneira geral, ela não está acima do bem e do mal. Se essa sociedade é racista, em todas as esferas esse racismo vai aparecer. Assim como apareceu na UNB. Então foi nesse contexto que ficou claro que o ambiente não era favorável que a proposta de cota surgiu. Esse processo era muito maior, porque também existia o movimento social, o movimento negro já tinha proposto na Marcha de Zumbi em 95, que tinha que ter propostas na área de educação. No ano 2001,
cresceu a discussão porque houve a reunião de Durban, a terceira reunião mundial, a terceira conferência mundial contra o racismo em Durban, na África do Sul. Não só Durban recomendou a proposta de cotas, as ações afirmativas com cotas no caso brasileiro, como o UNB é que tinha essa proposta de cotas. Discussão ampla, se dizem que houve mentira, houve uma discussão apenas no conselho universitário. Quando me perguntaram no meu departamento, eu falei que eu era contra, sempre fui contra, mas a minha opinião não serviu para nada, e da mesma forma que a opinião de centenas de colegas não serviu para nada. Este abraço simboliza o querer do nosso povo pela justiça. Deixe só as mãos, gentil, pátria amada, Brasil. Não reconhecer o nosso direito de entrar na universidade? Sim, Zumbi, Antônio Conselheiro, na luta por justiça somos todos companheiros. Parem de perseguir a comunidade negra. O que eles querem fazer com que a população creia é que nós vivenciamos um Estado racializado, como aconteceu nos Estados Unidos, em que o negro, por mais rico que fosse, ele podia ser Pelé, ele não ia ter acesso a inúmeros segmentos sociais, instituições sociais, simplesmente por conta da cor da pele, porque independia de renda, lá nos Estados Unidos. Os americanos criaram a regra da gota de sangue única. Pela regra da gota de sangue única, se você tem um ancestral negro, de qualquer geração, você é negro. E por essa regra pode-se aplicar leis de segregação, porque cada indivíduo terá um lugar definido na aquarela das raças. Boa noite, né? Vamos começar aqui nossa reunião, essa audiência do coletivo de articulação em defesa das cotas. A posição da UNB em relação às cotas já está tirada, a UNB é favorável às cotas. Tem que avançar na constituição desse projeto na sociedade. O que a gente está querendo é potencializar, digamos assim, essa discussão. A gente precisa de ações paratórias, como vocês bem disseram. As cotas são necessárias num país como este, que se aproxima da apartação, do apartheid, e que para se desenvolver plenamente precisa integrar esta força social que é no país representada por uma maioria de negros e de pardos excluídos do seu melhor desempenho. E aí nós vamos voltar sem nenhuma instrução nossa. Mesmo que nós não chegamos a entendimento. De um estatuto de 72 itens, nós discordamos de 5. Vamos tirar isso aqui que o movimento sustenta. Nós precisamos de manter na pauta do dia de hoje. Parece que vivem em outro país. Não, senhora, não, senhora. Nós estamos evitando que nós saímos do Brasil. O Brasil não vai ser um país bom, rapaz. O IBGE que eu consulto é o mesmo que você consulta, não é? É. Não é? É. Você não vê as estatísticas do Brasil? Escolaridade, renda, emprego, tudo é igual. Não tem discriminação racial. Nós defendemos 95% do estatuto. Nós temos o que está errado é quando vai para a racialização. É isso que eu vou mandar. Promover isso nós vamos fazer, mas isso se faz com cota social, não se faz por cota de cor. O que é a cota racial na universidade? É o germe da separação, é o germe do conflito, né? É o vírus da destruição, pode ser pequenininho lá, né? Mas é o vírus da destruição dessa coisa bonita que a gente tem de ser tudo misturado.
Nós só somos tratados como iguais quando dizemos amém e abaixamos a cabeça. Nós não queremos isso. Nós queremos que todos se olhem como iguais. Raças não existem, isso não é um debate, não é uma questão de opinião. A ciência hoje é unânime, nenhum cientista sério usa o conceito de raças humanas. A humanidade é uma espécie monotípica, isso quer dizer que ela não se divide em raças. Nós, cada ser humano, nós possuímos 25 mil genes, dos quais apenas 10 dizem respeito à cor da sua pele, ao formato do seu cabelo, ao tamanho do seu nariz. No século XIX, pelo trabalho de cientistas biológicos, se criou o chamado racismo científico, entre aspas. Se inventaram as raças no campo da biologia. O geneticista Sérgio Pena, que é um geneticista importantíssimo da Universidade Federal de Minas Gerais, ele pegou algumas personalidades negras no Brasil, como foi o caso do Neguinho da Beija-Flor e foi o caso também da ginasta Daiane dos Santos. Ele verificou que a ancestralidade genômica de Neguinho da Beija-Flor é 70% europeia. Ou seja, Neguinho da Beija-Flor é mais europeu, ele tem mais ancestrais europeus do que efetivamente ancestrais africanos, apesar de ele, na aparência, ser negro. Por que que o Neguinho da Beija-Flor é chamado de Neguinho da Beija-Flor e não de Branquinho da Beija-Flor? E não de Europeuzinho da Beija-Flor? Por que que o Neguinho da Beija-Flor vem de um grupo, de escolas de samba, etc., de regiões da periferia, que são majoritariamente negras? Se raça existe num sentido biológico, os negros existem, certo? E estão fora das universidades. A questão histórica, a questão política, a questão de racismo é o fato de que temos uma população negra, de secundaristas negros, que não consegue entrar nas universidades. A ciência não prova a existência de Deus, mas as pessoas creem na existência de Deus. Fazendo um paralelo, a ciência não prova a existência de raça, mas as pessoas creem na ideia de raça. Quando eu fiz, foi em 2007, no final de 2007, me perguntaram para me contar um pouco da minha trajetória como negro na sociedade, da minha vivência, perguntaram como eu me enxergava como negro nessa sociedade e falar um pouco da minha vida em geral. Perguntas desse tipo, elas visam, na verdade, selecionar futuros militantes de movimentos por preferências raciais. O que se está selecionando são pessoas dispostas a continuar a luta pela separação dos brasileiros em raça e pela promoção de políticas de raça. Esse tipo de aferição não é para definir raça, é para preservar a fraude. É para evitar que alguém se disfarce e iluda o sistema sob a impressão de que vai encontrar um modo mais fácil. Para mim, isso me lembra o Tribunal de Nuremberg. Isso me lembra as leis raciais de Nuremberg, quando lá no estado nazista de Hitler, ele quis implementar por meio de lei quem era na época judeu e quem era alemão. Curioso, estranho argumento. Os nazistas retiraram os judeus das universidades, colocaram no centro de campo de concentração para matá-los. Nós estamos, com argumentos pacíficos, abrindo a porta da universidade para que os negros possam participar. E eu não preciso refrescar a memória de vocês para dizer do caso dos gêmeos univitelinos, em que um foi considerado branco e o outro foi considerado negro pelo Tribunal Racial da UNB. Que tribunal é esse?
Que seita secreta é essa que tem o dom de definir quem é branco e quem é negro no Brasil? Isso não existe. Isso, para mim, é a maior prática de racismo que nós podemos visualizar. E isso está acontecendo aqui na UNB há alguns anos e ninguém faz nada, ninguém toma uma providência, todo mundo finge que não é com eles. Eles passam a vida falando do exemplo dos gêmeos, não é isso? São duas pessoas. Entram 800 todo ano. Uma política pública, em média, para milhares de pessoas, você tem uma margem sempre de erro. Eu participo da coordenação da Fratitude, que é um programa que dá apoio à permanência de estudantes negros, né? Estudantes cotistas, principalmente. Acho que só o fato de a gente ter entrado na universidade, eu falo não só por mim, mas por todos do grupo, né? Isso já foi, assim, um antes e um depois de toda a nossa família. Porque, em sua maioria, somos os primeiros a cursar a universidade, muitos, o primeiro, inclusive, a fazer faculdade, ensino superior. Então, a gente criou um referencial dentro da nossa família que mudou, teve de mudar também o nosso comportamento, né? A gente cria, a gente vira referência. Quando eu coloco que eu sou cotista, eu sei que terão reações diferentes. Muitos cotistas eu vejo hoje, né? Um medo de falar sobre isso, né? Eles fogem. Às vezes tem colega que foge de mim quando eu quero discutir essa questão. Eu nunca tive a oportunidade de presenciar um debate coletivo com sucesso, numa sala de aula, algo assim. Até evita-se, porque já sabe-se que gera o caos. As pessoas têm que entender que as cotas, principalmente os cotistas, a intenção dele não é causar conflito. A intenção do cotista é o quê? Entrar aqui, estudar e fazer a sua graduação. Não é a gente chegar aqui para estar empurrando pela garganta das pessoas que as cotas são boas, que nós somos cotistas. Pelo contrário, é trazer um diálogo para a sociedade, para que a sociedade coloque a sua opinião, nós possamos colocar a nossa, e daí chegar a um ponto em comum. Nós estamos chegando num momento em que a coisa começa a ser assim: se você quer discutir sobre cota, você tem que primeiro declarar que não é racista, pedir licença, ver se não tem nenhum cotista, senão você vai ofender a pessoa. É um absurdo isso. Nós vamos passar a basear nossos argumentos na nossa cor, na roupa em que nós vestimos? Preconceito pode assumir sinais opostos e contraditórios. O Brasil tem uma situação, desde a colonização, nesse aspecto, uma situação que eu considero melhor. Nós temos sim como ajudar a integrar os negros, sabe de que maneira? Esquecendo a questão racial e fazendo cotas sociais. O fato de hoje, a UNB e Brasília seria um núcleo dessa ideia de reinvenção da identidade brasileira, a partir do conceito do sangue, a partir do conceito da raça, é triste, é profundamente triste, na minha opinião. Vamos quebrar o protocolo para dizer... Não, existe uma regra única estabelecida no início. Não, por favor. Não existe um negro na mesa e ninguém que defenda a cota. Eu quero dar oportunidade ao senhor de propor aqui uma ação inclusiva, permitindo que um negro fale, porque aqui ninguém está falando por nós. Está todo mundo falando por nós. Então, atenção, Não, aqui não é lugar de comício. Não é comício. Aqui não é lugar de comício. Não.
Aqui não é lugar de comer. Dá licença que o senhor está sendo mal educado. Dá licença. É sempre isso que acontece. Agora nós sabemos quem são vocês. É um direito que eu tenho falar numa coisa que me diz respeito. É isso que nós compremos sempre. É isso. E a branca. Que direito você tem? Muito obrigado. Por isso, nós vamos interromper em função da ação provocadora de uma milícia fascista. Cheguei aqui, casa é simples, porém acolhedora. E ele achou que eu estava, que eu participo de um movimento negro e que fui lá com o grupo. Ainda que tivesse ido, estaria no meu direito, porque ele levou o grupo dele e acha que é tudo normal. E ali eles fizeram exatamente isso. Nos encurralaram, nos entrincheiraram e disseram, agora fiquem quietos. E se não querem ficar quietos, que saiam, porque o espaço de vocês não é aqui. Aquele momento ali é o reflexo de toda uma conjuntura de vida, de toda uma observação, de toda a busca por justiça verdadeira e reparar aquilo que precisa e necessita ser reparado em todos os matizes de nossa vida. O senhor disse que não trataria de nós. Não, por favor, dá licença. É assim que acontece. Muitas vezes o movimento negro é agressivo, às vezes você se sente intimidado, tem medo, né, como aconteceu, por exemplo, no lançamento do livro do Demetrio Magnoli. Eu senti medo naquele dia, tá, de levar... alguma bordoada, quer dizer, não é assim que se discute, tá certo? Quando eu defendi minha tese de mestrado, meu carro foi todo pichado com os seguintes dizeres: sua loira, FDP, e o mérito é burrice e você é a maior prova disso. As pessoas começam a internalizar a ideia de que elas fazem parte de um grupo racial, com líderes raciais, no limite com partidos raciais, com milícias raciais, né, em defesa dos seus interesses de raça. Eles não estão reivindicando uma supremacia racial em relação aos outros, uma supremacia estética em relação a outras culturas. Eles estão discutindo a tragédia da sua colonização num contexto neocolonial. Então, o debate aqui é sobre descolonizar o que a nossa experiência de exclusão produziu ao alienar as populações negras da sua dignidade como pessoa humana. Porque a gente vai lá e quer falar para quem está na escola sobre as condições que a gente viveu, várias oportunidades até de usar drogas, de se envolver com questões de crimes. Beleza, irmão? Como é que é? Paz. Massa, vamos sentar aí. É um lugar onde a gente se sente vivo, a gente sente que a gente pode trazer alguma coisa de boa, colocar uma experiência determinante na nossa vida para essa criançada, para esses adolescentes. Eu acho que eu não sou exemplo para ninguém. Mas que eles possam falar, pô, o moleque conseguiu aí, então tem um outro caminho, entendeu? A universidade trabalha com uma pontuação mínima para entrar. Se ela trabalha com uma pontuação mínima, todos que fizeram essa pontuação e mais acima, já tem mérito para entrar. Cadê a comida deles?
há cursos na universidade, como por exemplo na engenharia civil, em que há grandes diferenças entre a nota de corte. A nota de corte para cotistas já chegou a menos 120, quando que a nota para entrar para o não cotista é mais de 200. Tanto brancos ou não negros, quanto negros, quanto indígenas, participam de um exame de mérito para entrar, mas entre si, entre iguais. Como lembrava Rui Barbosa, a justiça não é tratar igualmente os que são iguais, mas tratar desigualmente os que são desiguais. A construção que eu fiz do meu processo intelectual para estar passando a prova do vestibular foi um processo com o mesmo merecimento, às vezes até mais, de uma pessoa que estudou em uma outra escola particular, que teve outras possibilidades. Assim como eu, estudantes negros como a Paula, né? Eu saí da UNB no último ano antes da implementação das cotas, a minha graduação. E quando eu voltei, agora no mestrado, no ano passado, eu me deparei com uma outra universidade, assim, né? Quer dizer, me senti muito melhor lá dentro, assim, porque realmente aumentou muito o número de pessoas negras. Quase não tinha na UNB, né? O que se faz aqui no Brasil é procurar, muito mais do que estabelecer cotas, jogar fora uma identidade positiva que o Brasil tem. O Brasil tem uma coisa muito negativa, que são as profundas desigualdades sociais, mas tem uma coisa positiva, que é a sua recusa histórica em se dividir em raças. Um país em que a maior festa popular que a gente tem é comandada por negros, que é o carnaval, tanto no Rio de Janeiro como Salvador, como em todos os estados do Brasil, não pode ser considerado um país racista. Um país onde um negro tem igualdade de oportunidades, não interessa onde ele seja, não é um país racista. No Brasil, é fortemente valorizada a ideia de mestiçagem, né? Se tem uma categoria de cor valorizada, é ser moreno. Brancos querem ser morenos, mas, vamos dizer assim, pessoas de pele mais escura, pretos querem ser morenos, né? Essa é a grande categoria de cor, se for para ser demonstrada, né? Se fala na democracia racial e quando eu saio na rua eu vejo outra coisa, eu vejo olhares diferentes. Eu vejo reações diferentes, eu vejo senhoras que seguram a bolsa quando eu passo perto delas e não precisam palavras, não precisam chamar de macaco, não precisam chamar de negrinho, não precisam chamar de sujo ou de imundo ou falar que seu cabelo é ruim, que seu cabelo é uma porcaria. Basta um olhar assim, excludente, ou um segurar numa bolsa, ou um desviar no caminho de você para você ver que essa igualdade de raça, essa democracia racial não existe, porque a pessoa já tem um medo de você baseado no seu estereótipo. Eu sofri de todas as formas, né? E aí, desde colegas que ficavam xingando, a professores que ignoravam que a gente estava na sala. Ou então, mesmo como sempre fui aluna de destaque, sempre tinha aquelas conversas em todo no início de ano. Mas você que fez a prova? Nas escolas particulares eu sofri diferentes brincadeiras, né? Porque eu tinha as piores notas, então o pessoal ficava falando que eu era um preto burro, que eu só sabia jogar futebol. Só quem é negro sabe o que passa frente a todos, né? Nós aqui nessa Câmara somos menos de 5%. E quando eu cheguei aqui, o rapaz falou, aliás, não foi rapaz, foi uma moça, você não pode entrar nesse elevador porque você não é deputada. Quer dizer, o negro não pode ser deputado, a negra não pode ser deputada. O racismo do branco, loiro, de olhos azuis no Brasil é descomunal. A metade das mulheres estão oxigenando o cabelo de loiro para poder
combater o racismo fenotípico. As pessoas estão se tornando mais claras com o rosto, passando maquiagem para ver se ficam mais... Todo mundo! A gente não assume que a gente tem uma sociedade racista e sem assumir que a gente tem um erro, como é que a gente vai mudar? Como a gente vai acabar com esse erro? O que a gente milita não é por uma sociedade só de negros, uma sociedade só de brancos, uma sociedade onde negros se relacionem com negros, mas uma sociedade onde a gente esteja essas relações de forma igualitária. O que é necessário para resolver isso é uma coisa que nenhum governo tem coragem de fazer, que é educação decente para todos. Quando se fala em inclusão social, a gente tem que falar numa revolução no ensino público, na vergonha que é ter escolas públicas que não ensinam. Uma cota social, uma cota para aqueles que são originários das escolas públicas, iria conseguir atingir a finalidade prevista, que é a finalidade de enegrecer a universidade ou enegrecer a administração pública. O que a universidade poderia fazer, todas elas, seria o seguinte: há um problema racial? Ah, então você coloca 20% de cotas raciais. Segundo, nós temos poucos estudantes de baixa renda? Temos, então nós colocamos um recorte de renda também, colocamos 20% para só os estudantes de baixa renda. Ações afirmativas, elas não são a panaceia, mas elas são necessárias para a busca de um caminho de igualdade. As cotas, elas já têm uma virtude. Olha que coisa bem pensada, gente. Ela levantou a discussão. Não fosse ela, eu não estaria aqui falando com vocês hoje. O que a gente está falando é que eu sofri racismo. Essa minha vivência foi uma vivência racista. Por favor, olha. Vocês que estão aí, olhem para essas atitudes. E a partir daí, tomem atitude junto com a gente. Foi árdua para que nós pudéssemos instalar essa comissão. Aqui vai ser votado um relatório aonde foi suprimido. Vamos passar agora a votação. Passar a votação do estatuto. Aqueles deputados que concordam com a votação do Estatuto da Igualdade Racial, se manifestem da forma que quiser.